Oi, Simmers! Sejam bem-vindos a mais um episódio do nosso desafio Bebê de A a Z aqui do nosso canal do Nessa Game. Gente, sabe uma coisa que eu andei reparando aqui? A Angélica já está com uma carinha assim, sabe, de quem tá ficando velha, digamos assim, idosa. Pena que não dá pra gente saber quanto tempo, creio eu, que ela tem mais ou menos uns 2, 3 dias, gente. É porque geralmente assim, quando engravida, elas não envelhecem, né? Então por isso que todo mundo do mundo envelhece, menos a nossa Angélica. E ela tá parecendo um graveto aqui. Parecendo um graveto, gente. Presta atenção, coitada, com essa barriga enorme aí. Vocês sabem que ela engravidou e tal, legal. Tadinha. Bom, eu tava vendo aqui também o desejo de família dela, tornar-se mãe. Ela se tornou, socializar-se com seus 10 meses, tá? Ler para uma criança por 2 horas. Eu vou tentar ajudar ela nessa tarefinha. A nossa Karine. Cadê Karininha? Ai, que fofa. Karine é linda, né, gente? Karine, que aqui está. Deixa eu ver aqui. É, na escola, ela tá fazendo a lição de casa, tá, gente? Ela tá fazendo a lição de casa. Ela precisa adquirir, né? É, o nível 2 em uma habilidade ainda, mas ela tá 7. É, vai demorar um pouquinho, né? Mal foi pra escola pobre, é domingo já. Vou pedir depois pra mãe ler pra ela isso. Aqui está o nosso querido Hugo. Hugo tá aqui hackeando. Hackeando não, né? Tá continuação, modificando o pling, não sei o que lá. Mas eu quero que ele hackeie mesmo. Gente, a gente precisa de dinheiro. Eu vou colocar a hacker e vou colocar o fundo de previdência lotário. Vamos roubar os lotários. E aqui está o nosso Igor. Igor está a dormir. Deixa eu ver como é que ele está na escola. Nível 8, 4 habilidade, ok. Ele saiu de casa, ok. Ele está bem. E cadê o nosso João Vitor? João Vitor está a dormir aqui. Deixa eu ver na escola também como ele está. Também está tudo ok. Mas, gente, eu preciso urgente que o Hugo nos deixe, gente. E o Hugo está com 8 na escola. Tá tudo ok, né? Mas tomare que a gente consiga aqui, né? Tomare. Tomare mesmo. Gente, então eu vou ter que dar uma olhada quando a nossa Angélica tiver bebê. Quanto tempo falta para ela envelhecer, tá, gente? Porque creio eu que a sucessora possa ser a nossa Karine, tá? Porque é o último bebê que ela tiver aqui sendo menina e estando jovem adulta. Vai substituir a nossa Angélica quando a nossa Angélica envelhecer e se tornar idosa, tá? Porque agora temos outra fase. Que diabo é isso? Que bodega é essa, menina? Bagulho feio, louco. Pensa, gente, a mulher com barrigão e dançando assim. Porque agora, gente, como temos disponíveis os nossos bebês aqui em The Sims 4, digamos que se o desafio dos 7 bebês demorou pra caracas pra chegar até a letra K, né, indo só de recém-nascido para criança, agora imagine indo como bebê, então vai demorar um pouquinho mais. Mãe, por favor, mãe, vou fazer o seguinte, mãe, você não, deixa eu ver o que Karine tem aqui de ruim. Ah, tá bem, já que Karine tá bem, deixa eu ver se você consegue, mãe, ler um livrinho pra Karine. Deixa eu ver se não tem nenhum livro. Olha aqui, gente, tem mais. Onde foi? Onde... Ah, tá. Eu tava colocando aqui as certidões de nascimento dos babies aqui no quarto. Estava colocando a aqui, ó. Eu não sei de quem que é de quem, mas eu vou colocar aqui, ó. Temos mais duas aqui. A outra aqui. Tá. E pra ler pra ela, cadê? Deixa me ver. Ela quer ler, né, pra uma criança? Durante 2 horas, né? Com vocês selecionados, clique em um livro infantil e escolha ler para criança, tá? Ok. Mas eu acho que temos que ter livros, né? Livros aqui no inventário dela, creio eu. Não sei. Deixa eu ver se aparece aqui em amigável. Quero que ela leia aqui, amigável. Mas não aparece aqui ler para criança, tá? Deixa eu ver depois se ela consegue pegar um livro. Tá bom, vamos ver se a gente acha aqui. Abri. Vai, mamãe, abre lá. Deixa eu ver aqui. Dinheiro, romance, fantasia. Aqui, gente, infantil. Aqui, ler para criança. Ah, entendi. Karine. Tá. Tá, ler para Karine aí. Yeah.
E essas crianças estão dormindo demais. Igor pode levantar, porque eles estão bem. Eu sei que é de madrugadinha, mas todos estão bem. Eu não quero saber. Eles vão vir arrumar aqui. Vem arrumar. Jogar fora. Nossa, você vai ficar sentada aí, Karine, é isso? Mamãe tá lendo pra você? Ah, com ela sentada ali. Isso é um bug. Isto não é legal. Não, não dá. Eu vou colocar depois ela pra poder pintar lá, gente, pra gente ganhar dinheiro. Estamos só com... Olha, tá, o outro hackeando, ganhou dinheiro. Estamos só com 927 simoleões. E eu vou depois tentar modificar também as cores dessa casa. Tá muito sem vida, está muito sem valor essa casa. Bom, vem aqui você, ó. Vem aqui, ó. Vai cavar. Cavar. Vamos arrumar um meio de ganhar dinheiro aqui, gente. Cadê? Nossa, tem um monte de comida aqui estragando. Credo, povo porco. Eu não quero morar aqui mais não, nesse bairro não. Olha, que nojeira, mas tá bom isso aqui. Se tiver, deixa eu ver se tá bom. Tá bom, ó, vamos guardar. Só assiste normal, ó, guardar. Gente, vamos comer daqui. Que da hora. Ah, tá sobrando ali, gente. A situação financeira é crítica aqui, hein? As crianças têm que ajudar, ué? Como não? Mamãe, você leu? Leu, mamãe, né? O que você ia fazer aqui, mãe? Bater papo com... Não, vai bater papo com ninguém. Você vai vir pintar, então, mãe. Vai pintar uma pintura abstrata, porque eu gosto de pintura abstrata, porque me dá dinheiro. E você? Suruko, pare de bater papo e venha aqui, continue hackeando. Quero que você faça o que eu estou mandando, porque quem manda aqui nessa bodega sou eu. Vai fazer lá, ó. Tô falando. Ah, por favor, amiga, sai daí, vai. Vai caçar o que fazer, vai brincar com o ursinho, vai abraçar o ursinho, vai beijar o ursinho, vai cheirar o ursinho, vai comer o ursinho, vai fazer o que você quiser com o ursinho ali. O problema é seu. Mas sai daí, que seu irmão precisa de hackear aí pra ganhar dinheiro pra gente. Porque... tá difícil. Ah, não, aqui não pode hackear. Ele ia ler. Tá. E você, Igor? Já cavou tudo que tinha que cavar aí? Ah, tá, Igor. Não tem isso aí pra cavar não, viu, Igor? Deixa eu ver. Deixa eu ver se tem alguma coisa por aqui. Por aqui, no. Cadê? Ah, Igor, não tem. Aqui a casinha dos irmãozinhos. Olha, ele vinha aqui, é uma viagem, ó. Dos irmãos, é. É, dos irmãos, como não? Bom, deixa eles se virarem aqui, brincar, fazer o que eles quiserem. Minha preocupação maior aqui é com a nossa Angélica. Porque a nossa Angélica está gravidinha. Olha a barriguinha dela, gente. Vocês podem me deixar nomes com L já. Se até a gente me deixa nome com L. Porque agora é letra L, né, gente? E eu vou começar a trazer também bebê de AZ. Praticamente todos os dias, pelo menos 3 vezes na semana. Vocês sabem, gente, eu estou postando 3 vídeos todos os dias. Eu vou continuar postando 3 vídeos todos os dias, tá? E eu vou trazer uma série de vampiros, sim, para o canal. E... hoje vai ser lançado a série dos vampiros. A série não, o pacote de expansão. Não sei se é pacote de expansão ou do que é. De vampiros, e eu vou trazer para o canal, tá, gente? Já tem até uma série em mente, já vou fazer a criação dos personagens e tudo. Eu vou comprar assim que lançar, falou, lançou a Saurara, eu vou comprar. Hoje já é dia 24/1, é dia de lançamento desse pack, eu não sei se é expansão ou é pack de jogo, não sei. E pai e mamãe, e eu tô esperando para lançarem, para mim poder comprar logo. Eu tô esperando, mas já é 8 horas aqui e ainda não lançou. Não fez esse lançamento. Mas vai lançar, vocês vão ver. Mãe, você terminou aqui, mãe? Deixa eu ver. Terminou. Vamos vender para colecionador. Nossa, só isso? Esse valor só? Nossa, mamãe, você também, hein, mãe? Tá difícil. Você tá hackeando ou tá batendo o papo, amigo? Mamãe vendeu. Mamãe vendeu, mamãe pinta mais, mamãe. Vamos pintar outra pintura abstrata. Não, peraí. Você tá inspirada? Uma pintura impressionalista. Isso, vamos ver o que os meninos estão fazendo? Ah, estão conversando. Ai, dois palhaços.
Dois palhaços. Vocês conseguem brincar de alguma coisa diferente? Deixa-me ver. Abraçar. Deixa eles brincar um pouquinho. Brincar de faz de conta. Conversar sobre escola. E deixa eu ver. Perguntar sobre dia. Eu nunca brinquei com as crianças assim. Eu tô fazendo coisas agora que nem fazia antes, gente. Vocês não têm noção. Ficar de bobeira. Tá, ele tá meio desconfortável. Eu não sei por que motivo que o nosso Igor está desconfortável aqui. Ele é desconfortável de natureza. Você não pode estudar lição de casa extra, amiga, porque... Olha, eu sei que você quase acabou de crescer aqui, digamos. Tem duas lições de casa no seu inventário? Aqui pode? Não. Nossa, duas lições de casa lá tem no inventário, como assim? Ah, já podemos vender isso aqui. Me falaram que esses mapas não dá nada. Ui, assim. Vou vender esses mapas velho aqui. Pelo menos dinheirinho assim dá. Mas, aqui, ó, gente. Depois eu vou pedir pro Derek colocar pra fora aqui. Não dá pra eles fazerem nada. Ó, outro aqui tem um monte de coisa. Ah, aqui no inventário, vamos vender. Bora vender. Até esse caderninho que não usa mais, vou vender que dá um se molho. O copo dá zero, vai vender o copo. Deixa eu ver se a gente consegue fazer trabalho de casa extra com ele aqui. Fazer trabalho de escola extra. Você vai fazer porque eu quero que você cresça logo. Você precisa crescer. Meu filho, precisa crescer. Então, gente, essa casa precisa de um pouquinho mais de cor. Eu tô gostando, mas não tô gostando muito. Mas que enjoei já da casa. Eu enjoo muito fácil das coisas, muito fácil. Olha, o pessoalzinho pescando aqui. Ele tem habilidade de pesca? Não sei. Vai que ele conversa aqui, né? Não tem habilidade de pesca. Depois ele vai vir aqui conversar. Você é jovem adulta? Você é adulta, mulher. E você já é uma idosa, né, mulher? Grávidas em série. Vocês se lembram do nosso clubinho, gente? Grávidas em série. Temos um clube. Vocês sabem disso? Que é Grávidas em série. Olha aqui, ó. Vamos fazer uma reunião do clube aqui em casa? É bom para animar um pouco a Angélica, né? Clique aqui para trocar seu clube ativo. Não tô afim. Eu coloquei aqui, ó. Pra iniciar. Não quero saber. Sai, eu não quero lição. Os integrantes do clube foram notificados e estão a caminho. Ok. Quero que todo mundo venha pra cá. Eu quero curtir um pouquinho no clubinho. Gente, então vai ser bem mais complicado pra gente. Ô, minha filha, não, você vai continuar aqui. Aqui, sai fora. Vai ser bem complicado pra gente quando nascer o bebê da nossa Angélica a partir de agora. Porque vai ter a fase de recém-nascido e bebê. E os bebês, vocês sabem como é que é até crescer Jesus. É um trabalho só. É um trabalho louco aqui. A outra aqui tá dançando ao som da música. Deixa eu ver a musiquinha. Tá ótimo. E eu vou começar a colocar essas luzes aqui também como automática, tá? Luzes automática, este cômodo. Aqui também. Luzes automática, este cômodo. Deixa eu ver, gente. Vamos até a cidade assistir a um show, que tal? Ai, gente, eu sei que eu fiz. Eu sei. Aqui, ó, um sapato azul, olha quanto que deu. Eu sei que eu fiz, gente, pedi, né, a reunião do clube aqui, mas não chegou ninguém aqui. As mulheres querem só saber dos maridos, esqueceu do clubinho. Então, como Fernanda, ai, eu amava a Fernanda, achava ela linda. Tá chamando a gente pra ir no show da cidade? Poxa, eu coloquei pra ir, mas tô vendo que não vai não, hein. Eu acho que a Angélica tá grávida, não pode ir. Olha, eu não entendi. O que é isso aqui? Por que que tem essa coroa? Porque ela é coroa? Olha, gente. Isso aqui é novo, né? É que ela é a líder do clubinho. Eu não me recordo de ter visto isso. Bom, ela não foi, gente. Ah, porque iniciou aqui. Tá certo. Agora o pessoal começou a vir. Ó, atingiu o nível 3. Insociável. Aqui, ó. Já atingiu também. Ah, estão se dando bem. A irmã também tá bem. Tá todo mundo bem aqui, gente. Ó, que fofiches.
Angélica, eu não sei o que acontece. Vai. Olha lá, vender. Oh, gente, só o valor, que horror. Só isso, Angélica. Angélica tá no nível de quanto? De pintura? Eu sei que aumentou o nível dela quase agora, né? O nível dela de pintura, gente, é 6. Eu não sei por que ela pinta essas coisas vagabundinhas. Faz uma pintura de paisagem aí. Vai pintar, eu quero dinheiro, precisamos de dinheiro, gente. Quando esse bebê nascer aí, né? Vai saber. Ai, gente, que bonitinho isso conversando. Ó, que fofos. Será que a cozinha eu consigo colocar também? Automática, só vai atingir a cozinha, não sei. Este cômodo. Na cozinha não apagou, né? Não. Não. O que acontece é o seguinte. A cozinha conta. Ai, eu vou apagar. Vou colocar tudo automático, gente. Vocês até me deram essa dica, é verdade. Este cômodo. Este cômodo. E assim, gente, quando a Angélica completar aí, né? Porque já fizemos a letra. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, né? Estamos no K agora. Já temos 11 crianças, né? A Angélica tem aqui 11 filhos. Eu vou mostrar pra vocês. 11 filhos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7, 8, 9, 10, 11. Completando 12, gente, eu vou dar uma pausada na primeira temporada, tá? De Bebê de A a Z. Aí a gente retorna com, no caso, com a próxima substituta de Angélica, né? Não sei, pode ser Karine. Quem sabe vai ser Karine, não sei. Eu não sei quem será. Porque aí depois vai ficar praticamente mais 11 bebês faltando, né? Por quê? Porque você vai acabar a série. Não, eu não vou acabar a série. Eu vou dar uma pausa, gente. Uma pausa. Isso quando o bebê de Angélica nascer, ou a bebê, não sei, e se tornar criança. Aí eu vou dar uma pausa, tá ok? Porque a gente vai entrar com os vampiros também, né, gente? Vocês sabem, eu quero... Eu tenho bastante séries no canal. Eu quero terminar todas as séries de boa, sem ter que abandonar, assim, no meio do caminho uma ou outra. Não, eu não quero fazer isso. Eu quero terminar todas. Exatamente todas. E tem como terminar, porque eu posto 3 vídeos por dia. Então, fiquem tranquilos que vocês não vão ficar... Vai vender. Que vocês não vão ficar sem o vídeo predileto de vocês. Faz outra pintura agora, faz confiante. Ela leu aqui por quanto tempo? Não leu por 2 horas? Que coisa, hein? Cadê os irmãos? Quem é você? Precisamos de uma próxima vítima, hein? Ou já temos uma próxima vítima? Não sei, pra Angélica. Eu não sei nem se vai ser a Angélica que vai engravidar depois. Quem é você? Salim. Ainda bem que tá aparecendo gente nova, né? Porque com expansões e expansões... Vai aparecer gente nova, como não? Mãe tem que pintar aí. Você fez a lição de casa extra? Ele fez a lição de casa extra? Não sei. Fez. As crianças não conseguem fazer lição de casa extra. Deixa eu ver o que você pode fazer com seu maninho aqui. Conversar sobre escola. Vale, irmãozinho, meu amor. Eles estão dançando. Deixa eu ver. Engraçado. Deixa eu ver o que mais ela quer fazer. Importunar alguém. Importuna isso aqui, ó. Será que a gente pode importunar ela? Deixa eu ver. Faz uma apresentação amigável, depois a gente vai importunar ela. E ela quer também conhecer uma pessoa nova e quer brincar com bicho de pelúcia. Isso aí você pode fazer. Fez amizade, conheceu pessoa nova aí, ó. Dá pra importunar ela, não dá não? Incomodar travessamente, eu acho que é isso. E ela quer também praticar digitação. Vai praticar digitação, não vou fazer isso agora não. Com você não. Eu vou deixar você. O que ela vai fazer aqui? Brincar, vai brincar com o ursinho. Isso. Seus irmãos, vou trazer aqui pra dentro de casa. Volta.
Volta, vira aqui. E ele quer ser travesso com alguém. Então, vim conhecer ela aqui, ó. Apresentação amigável, que ele também quer conhecer pessoa nova. E ele quer também ser amigável com o Hugo. E isso, o nosso Igor, tá, gente? Que aqui está. E cadê o nosso João Vitor? Mas João Vitor... Olha aqui seu irmão, João Vitor. Eu acho que você não conhece, esse é o Derek. Eu acho que você não conhece seu irmão. Vem aqui. Vamos vir aqui a apresentação amigável. Vai fazer uma apresentação amigável pro seu irmão. Aqui, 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 peraí. Essa aqui também é sua irmã. Eu vou fazer... Não, vou fazer isso com o João Vitor. João Vitor, não volta aqui. João Vitor, é o João Vitor? Esse aqui é o Igor. Igor, volta aqui. Aqui, sua irmã. Ah, tu usa massas com doces. Vai, vocês têm que conversar aqui com os irmãozinhos. Oh, que bonitinhos. Oh. Tem como vocês pedir pra passar um tempo? Deixa eu ver. Deixa eu ver se dá aqui conversar sobre escola. Pede pra observar nuvens. Cadê o outro aqui? Lá vem o outro. Cadê a irmã? Dadag nada, ela tem que vir aqui. Você vai dar atenção para o seu irmãinho, filha. Senão o bicho vai pegar para o seu lado, garota. Ai, referência de cultura pop. Lá lá. Olá lá. Essa foi nosso primeiro baby, gente. Olha que coisa mais linda, nosso primeiro baby. E a mamãe? Mamãe, você terminou a pintura, por favor? Terminou? Vai vender para colecionador, mãe. Vamos fazer outra pintura? Confiante, aproveitar que você tá confiante. É confiante que a gente consegue. Outra pintura confiante. Estamos com 2.241, gente. Começamos aqui com apenas 900 e pouquinho. Estamos com muito dinheiro. Uela, uela, uela. Vai, mamãe, vai, mamãe, vai, mamãe. Agora que você veio chegar, amiga. Você tá grávida? Deixa eu me ver. Cadê? Não. Não falo nada. Vamos fazer coisinhas aqui do clube. Vamos fazer coisinha aqui do clube aqui. Tá, amiga, mas tá muito estranha, muito ordinarinha com essa barriguinha dançando, viu? Isso é feio. Vai logo, vai logo. Ah, não. E você sai daí, moça. Sai daí, porque meu filho precisa hackear aqui. Sai fora daí, por favor. É, vai programação, ele vai... Ele não pode hackear. Desenvolver pulinho. Sai daí, vai. Bom, galerinha, e é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse episódio. Esse episódio tínhamos que ter saído com as crianças, com a mãe e tal. Só que eu decidi curtir um pouquinho eles, gente. Creio eu que curti. E essa mesa tá hiper mega bugada. No próximo episódio eu vou estar mudando também. Pede pra ela sair daí. Fala, sai fora, amiga. Eu quero usar meu computador. E, gente, graças a Deus, estamos ganhando bastante dinheiro aqui. Depois vamos poder modificar a casa, tá ok? E é isso. Creio eu que no próximo episódio a Angélica tem bebê. Não sei. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não deixa seu like, compartilhar e se inscrever no canal para mais vídeos, tá ok? E até o próximo vídeo do nosso canal. Vanessa Gamer. Um grande beijo a todos vocês e tchau, tchau.